todas se balançam. Me traz de volta à juventude. Ah, juventude! Você percebe que seus pés estão batendo no ritmo da música? É difícil segurar, não? Mas veja bem, pra que se segurar? A vida já não é tão difícil e repleta de contas, problemas e questões sem respostas? Então joga tudo pra cima e vem dançar com a gente. Você não ia ficar parado?